Repercutiu muito no final de semana. Uma militante do PT agrediu uma colaboradora da Avan na cidade de Jundiaí, no interior de São Paulo. Vamos primeiro ver as imagens do que aconteceu dentro de um ônibus na cidade. Pode ir, pode me deixar aqui, que ela tem que ouvir. Gente que tem mentalidade tapada, gente burra da mentalidade tapada, tem que ouvir. Eu não tenho vergonha, querida. Eu não acho que pra qualquer um, sabe, porque eu não devo nada pra ninguém. Eu não devo pra esse velho horroroso da Avan, que você, entendeu? Você deve. Mentalidade que não é tapada igual a sua, entendeu? Sabe por quê? Eu tô livre, leve e solta. Parabéns, parabéns. Nossa, tá? Parabéns aí, ó. Tá? Tira esse telefone. A agressora é Adriana dos Santos de Menezes, que já foi candidata a vereadora pelo PT no município. E para falarmos então sobre esse caso, nós vamos conversar agora ao vivo aqui em Os Pingos nos Is com o empresário Luciano Hang, que é o dono da Avan. Hang, boa noite, seja bem-vindo, obrigado pela entrevista. Boa noite a todos da bancada, Augusto, meu grande amigo. E, por coincidência, eu vim a Jundiaí trazer a minha solidariedade, meu abraço, a Stephanie, que está aqui do meu lado, que foi agredida. Virou notícia desde sexta-feira, numa Sexta-feira Santa, quando a Stephanie veio trabalhar. Nós trabalhamos na sexta-feira, sábado, domingo, feriado, a Van trabalha. Das 9 da manhã às 10 da noite, todos os dias, e nós fomos agredidos. Quando a Stephanie é agredida, nós, os 22 mil colaboradores da Avan, se sentem agredidos por usar uma camiseta verde e amarelo com os dizeres: o Brasil que queremos só depende de nós. Oi, Stephanie, aproveitando que você está aí ao lado do Luciano, então conta um pouquinho para a gente como é que foi esse episódio, o que aconteceu, o que essa mulher falou para você. Conta para a gente como foi até que o episódio terminasse dessa forma que a gente viu aí no vídeo, até chegar nessa agressão. Sim, então, não é a primeira vez, né, que ela faz isso. Então, como eu já conhecia ela e saberia que ela iria fazer alguma coisa, na segunda vez eu já comecei a gravar assim que eu vi ela. E aí foi que, passando pela catraca do ônibus, ela já olhou para minha camiseta e falou: olha aí, é ridícula. E aí, nisso, meu celular parou de gravar, não sei como, mas aí minha amiga começou a gravar também. E foi quando a gente foi sentar e ela continuou falando que, no caso, eu era capaz, porque eu estava indo trabalhar. Enquanto eu estava indo trabalhar, ela estava livre, leve, solta, né? E falando que eu não tinha educação, que meus pais não me deram educação, né? Porque se eles tivessem me dado, eu não estaria indo trabalhar, né? Então, e aí foi que, no caso, quando eu comecei a gravar e eu vi que ela estava vindo por trás de mim, eu já virei, né, junto com o meu celular, para caso ela fizesse alguma coisa, fosse gravado, que foi quando ela foi e me bateu, né? E aí, no caso, a minha amiga conseguiu gravar. Augusto. Quem são as pessoas que tentam segurar o agressor? Aliás, deixa eu dar uma boa noite aí para o meu amigo Luciano Hang. É um prazer falar com você mais uma vez. Quem são as pessoas que estão tentando segurar aí a moça que está livre, leve e solta, né? Devia estar presa. Sim. No caso, a gente não tem certeza ainda, mas provavelmente é um parente dela. Estava no ônibus também, né? Também. Sim. O Augusto, eu queria só comentar que ela falava que estava livre, leve, solta, mas ela ganha Bolsa Família desde 2017 e Renda Brasil esse ano. E ela ganhou também o auxílio emergencial. Ela tira quase R$1.000 por mês. Então, por isso que ela não trabalha. Claro. E por isso que ela agride quem trabalha, porque ela quer continuar vivendo às custas dos outros. Como todo bom esquerdista, eles gostam de viver nas custas de quem trabalha. E ainda, eu sempre digo que o esquerdista, ele odeia trabalhar e odeia quem gosta de trabalhar. Então, quando ela viu a Stephanie trabalhando com a camiseta verde e amarela, né, com a bandeira do Brasil, ela ficou louca. Pela segunda vez, ela ataca a Stephanie, que tem 19 anos de idade, trabalha há 10 meses com a gente, e ela comentou agora, acabei de fazer uma live, eu vim aqui para dar um abraço, saí de Santa Catarina às 3 horas da tarde, vim para cá dar um abraço nela, a gente fez uma live,
E ela falou ao vivo que ela mora num bairro próximo da agressora, e ela, a agressora chegou a dizer: você vai viver a vida toda aqui, né? E a Stephanie já deu um recado: já comprei meu apartamento, vou morar em outro lugar, com o dinheiro do trabalho. É isso, Stephanie? Luciano, olha, Stephanie, como as coisas... Vou passar a palavra aqui, Luciano, ao José Maria Trindade, ele também tem perguntas para vocês. Diga, Zé. Perfeito. Essa animosidade, essa troca de ofensas, eu vejo, Luciano, funcionários de empresas aí sendo atacados dos dois lados, de veículos de comunicação, colegas nossos aqui da Jovem Pan sendo atacados. Isso não faz o menor sentido. Isso, para mim, isso não é política. Essa senhora é uma desequilibrada, tinha que ser tratada. Tinha que ir procurar um psiquiatra, nada mais do que isso. A minha curiosidade é porque recentemente a gente vê, por exemplo, a dona da Magalu fazendo um discurso de esquerda e você faz todo um discurso de direita. Quer dizer, empresarialmente, como é a interferência da política na sua atividade empresarial e da empresa, claro? Olha, muito importante. A partir de 2018, no dia 5 de janeiro, eu disse que eu iria ser um ativista político. Aquele ano era um ano de uma eleição presidencial. Eu achava necessário os empresários tomar um partido. O partido meu é o Partido do Brasil. A partir de março daquele ano, nós fizemos essa camiseta verde e amarela, fizemos esses dizeres: o Brasil que queremos só depende de nós. E eu defendo o livre mercado, defendo menos burocracia, defendo mais o cidadão, menos Brasília, defendo a criação de milhões de empregos. O porquê que a Chauí odeia a classe média? Porque pessoas como a Stephanie, a partir do momento que arranja um bom emprego, que consegue comprar seu apartamento, ela já está sonhando com o carro, né? Ela passa a não mais pensar por aqueles que dão uma Bolsa Família, como é o caso da Adriana. A Adriana ainda vive com uma coleira no pescoço e depende de votar naqueles políticos que dão um salário para ela, como ela falou, inclusive, no santinho dela, quando ela foi vereadora, que na época, quando ela precisou, foi o Partido dos Trabalhadores que a acolheu. Deve ter dado alguma coisa para ela, né? E ela, ganhando isso, acha que ela deve alguma coisa para o partido e passa a ser militante. A esquerda é aquela que gosta de um Estado gordo, onde, com o dinheiro do cidadão que trabalha, eles dão esmola para aquele que não trabalha e automaticamente tem um voto em cada eleição. Então, eu fiz a minha escolha em favor do Brasil, em favor do trabalho, para reduzir a máquina pública. E tem alguns empresários que, não sei o porquê, fica do outro lado, justamente no Estado que coloca a coleira no cidadão. Ana Paula Henkel, você, Ana. Boa noite, Luciano. Boa noite, Stephanie. Bom, primeiro eu queria perguntar ao nosso produtor aí, o Binha, se podemos colocar a foto da Adriana novamente, porque acho que a gente tem que mostrar, tá aí, a Adriana Santos, né, de Menezes, tá aí a Adriana que de graça partiu para cima aí da Stephanie, até com uma agressão física. Stephanie, bom, estamos aqui com mais de 130 mil pessoas ao vivo nas nossas plataformas digitais e o chat aqui dos Pingos nos Is, muitas pessoas, milhares de pessoas te apoiando, desejando o melhor para você, para a sua vida, para o seu caminho, muito trabalho. E eu queria te perguntar, Stephanie, exatamente em relação à limonada que pode ter vindo desse limão. Sempre que acontece alguma agressão dessa maneira, que seja virtual, física, verbal, existe também, que eu já passei por isso, por esses cancelamentos, um exército aí silencioso que parece que eles aparecem aí dando apoio. Você recebeu apoio das pessoas depois que viralizou esse vídeo da Adriana te agredindo? Sim, o que eu mais tenho recebido era mensagens, né, de pessoas me apoiando, falando que tá junto comigo, que se eu precisar de alguma coisa vai estar ali, né? Tem muitas mensagens, muitas mesmo.
e muitos fãs, né? Ela tinha, acho que 2.000 fãs, passou para 20.000, Ana. É sinal que a coragem, ter a coragem de afrontar esse tipo de gente vale a pena. Não é isso, Stephanie? Coragem. Nós estamos falando de uma menina de 19 anos. A agressora tem 45 anos de idade. Então, você nota que eu tenho falado, a gente falou isso na nossa live, a todos os nossos 22 mil colaboradores, que tem uma coragem de não levar para casa agressões verbais ou agressões físicas. Se não tivesse essa pessoa do meio aí, a Stephanie tinha apanhado muito. Né? E depois ela conseguiu, ela continuou atacando quando desceu no ônibus, não é isso, Stephanie? Sim. Ainda por mais uns 10 minutos. É. Guilherme Fiuza, sua pergunta, Fiuza. Não, é incrível, né, Stephanie? Boa noite, Luciano, Stephanie. Quer dizer, eu ia justamente perguntar sobre o desfecho desse episódio bizarro. Quer dizer, ela continuou perseguindo você, continuou agredindo você, e aparentemente alguém, segundo você disse, que intercedeu, era conhecido dela. As pessoas, ninguém intercedeu, não tinha um agente público, e eu queria perguntar sobre isso. Como é que você pôde ficar à mercê de uma desequilibrada? E também perguntar sobre as medidas, porque essa pessoa precisa de uma punição, senão ela vai achar que pode fazer isso em toda a viagem de ônibus dela. Sim, ninguém esteve a meu favor, né? Vamos dizer assim que muitas pessoas depois comentaram, falaram que, nossa, eu queria ter batido nela, queria ter feito isso, queria ter conversado, né? Mas ninguém fez nada na hora, né? Todo mundo só ficou ouvindo mesmo e esperando acabar. Augusto. Esse episódio, Luciano, ele mostra exemplarmente quem é que não admite que qualquer pessoa divirja deles. É o PT e aí os seus comparsas. Eles é que começaram com essa história de nós contra eles. E esse episódio mostra isso. Não admite que você use, né, que uma garota use uma camisa com dizeres que não são ofensivos a ninguém, só a débeis mentais, malucos. Agora, ela acha que é normal apoiar um ladrão lavador de dinheiro. Quer dizer, quem é criminosa é a garota de 19 anos que veste uma camisa. Tá bom. Ô Augusto, só para comentar, você sabe que nós já fomos vítimas de colocar fogo na nossa loja, na nossa estátua de São Carlos. No último jogo que eu fui no Atlético, que eu sou patrocinador do Atlético lá do Paraná, um outro militonto lá do PT jogou chope na minha cara. No final do ano, alguém também da militância de esquerda foi na frente da minha casa, lá em Balneário Camboriú, jogar pedra. Imagina uma pedra de paralelepípedo podendo pegar na cabeça de qualquer um da minha família, de uma criança. Eles também gostam de esfaquear os outros, né? Esfaqueiam os outros, atiram pedra, vão para cima das pessoas. Por quê? Esse pessoal não tem argumento. Esse pessoal, tudo que fala, não tem lógica. É um castelo de areia. Na primeira água que bater, desmorona. Então, quando eles não têm argumento, eles vão para o ataque físico. Eu quero deixar bem claro aqui para todos os brasileiros. Esse pessoal quer voltar ao poder. E estando no poder novamente, não vão sair mais. Quero lembrar que faz 63 anos que a esquerda entrou em Cuba. E já faz quase 20 anos que a esquerda tomou a Venezuela. E faz alguns anos também que elas dominaram a Argentina. E eu tenho a certeza que esse povo voltar ao Brasil, nós, na minha geração, e talvez nem na geração da Stephanie, nós vamos ter um país democrático novamente. E eles vão bater na cara de todo mundo que não pensam e que não falam aquilo que eles querem ouvir. Perfeito.
Agora, Luciano, Stephanie, vocês vão tomar alguma providência no campo jurídico também? Queria saber se a Stephanie fez boletim de ocorrência depois disso. O vídeo está aí, né? Talvez seja uma prova definitiva. Vocês pretendem levar esse caso adiante, inclusive, para a esfera da justiça? Sim, eu fiz o boletim de ocorrência, né? E o jurídico, né, da empresa entrou em contato comigo desde o primeiro dia, né, desde sexta-feira, e estão me ajudando em tudo que eu preciso. Olha, graças a Deus, nós aqui não deixamos por menos, né? Todo esse pessoal militante da esquerda, qualquer coisa que eles fazem de errado, nós processamos, tanto na parte criminal como civil. Por isso, nós somos contra o cerceamento da liberdade de expressão e de pensamento. Nós acreditamos o seguinte: se você fala alguma coisa que é um crime, a gente vai lá e processa. Não precisa tirar o nosso WhatsApp, não precisa cortar as nossas redes sociais. Aliás, foi graças à rede social que esse caso veio a público. Até o presente momento, eu não vi nenhum grande canal de televisão. Ontem eu esperei que aquele canal que tem um programa jornalístico à noite saísse alguma coisa, porque se fosse alguém com a camisa verde e amarela tivesse batido em alguém ou tivesse atacado alguém de esquerda, seria um horror. Eles estão desenterrando coisas de 64 anos atrás, lá do governo militar. Imagine se acontecesse alguma coisa agora com alguém deles. Agora, do nosso lado, nós podemos apanhar, nós podemos levar facada, nós pode botar fogo na estátua, bater no funcionário, tudo pode acontecer, e eu não vejo uma linha no grande jornal, na velha mídia e na velha televisão. Zé Maria. Agora está saindo num grande canal de TV aqui na Jovem Pan. Luciano, você desistiu da candidatura ao Senado? Desisti, né? O dia continua com 24 horas e eu já consumo essas 24 horas entre uma empresa que a gente tem, que só me dá alegria com os nossos colaboradores. A Van continua crescendo muito, graças a Deus. E entre a minha família, e aconteceu um caso de saúde 10 dias antes de eu pensar o que eu ia fazer, e isso fez com que eu me dedicasse novamente à minha empresa. Vou continuar como ativista político, vou continuar me dedicando às 24 horas do meu dia em prol do país. Eu não consigo acreditar que alguém em sã consciência possa votar e trabalhar por esse tipo de partido que ataca as pessoas na rua ou no ônibus. Ana. Luciano, Stephanie, recentemente aconteceu um caso parecido aqui nos Estados Unidos. Um rapaz que entrou num voo, estava num avião, com uma camiseta de apoio a um candidato republicano, com um boné vermelho daquele MAGA, né? Make America Great Again, e uma senhora ali do lado dele ofendeu, disse que ele tinha que sair do voo. Enfim, o vídeo viralizou, as pessoas podem colocar aí nas ferramentas de busca que ele viralizou, e ela causou um verdadeiro caos ali no voo e acabou sendo removida do voo porque ela também agrediu fisicamente esse rapaz. E o rapaz, de uma maneira muito fria, inteligente, conseguiu manter a calma, assim como a Stephanie, gravou tudo. E acho que o mundo está precisando, né, desse pragmatismo, mas também dessa coragem de mostrar esse lado vil do outro lado, o outro lado que, como o Luciano muito bem disse, quer calar, quer censurar, quer derrubar a nossa liberdade religiosa, de expressão, de imprensa. E eu aqui estou encantada com a Stephanie. Stephanie, eu queria que você deixasse uma palavra para os jovens da sua idade. Eu tenho um filho de 21 anos, você tem 19. Uma palavra nesses tempos assim, de tamanha animosidade, onde você conseguiu manter a calma, você filmou, você não revidou, mas você teve a coragem de colocar o vídeo nas redes sociais e agora procurar as consequências jurídicas e legais para ela. Eu queria que você desse uma palavra aí para os jovens hoje. Sim. No caso, muitas pessoas mandaram mensagem falando que no meu lugar teria batido,
tinha falado várias palavras para ela, porém, eu só conseguia pensar que Deus sabe de tudo e que a justiça de Deus não falha, né? Então, eu lembrei até aquela palavra que fala para dar a cara, né? Então, eu acho que eu acabei fazendo isso, né? Eu dei a cara para ela bater, né? Mas porque eu sabia que ia ter uma volta, sabe? Que Deus ia fazer algo por mim. E realmente aconteceu isso. Tem males, né, que vêm para bem. Fiuza. Eu queria perguntar ao Luciano, quer dizer, a Stephanie descreve uma situação muito grave. Ela foi, segundo ela está contando, ela foi marcada por essa pessoa que faz o mesmo trajeto que ela. Ela tem sido perseguida por essa pessoa e essa pessoa chegou à agressão física durante 10 minutos. Então, quero perguntar ao Luciano, como a gente viu que a coletividade não interveio, nenhum agente público interveio. Então, a Stephanie está exposta, acho que talvez não só ela, mas o caso dela é específico e a gente está falando dele aqui. Tem uma pessoa perseguindo ela. E tudo bem, tem as providências judiciais e tal, mas, por enquanto, Luciano, como você vê essa questão da segurança da Stephanie? Olha, nós colocamos à disposição desde sexta-feira, quando eu soube, o nosso departamento jurídico já assistiu a Stephanie rápido, né? Porque nós estamos acostumados, nós somos macaco velho nesse negócio, né? Nós estamos apanhando desde 2018 por todos os lados. Então, nós temos uma estrutura para isso, né? Muitas pessoas se solidarizaram, mandaram mensagem para mim, já falei com a Stephanie, vários advogados, e nós aqui agora, nesse momento que eu estou em Jundiaí, outras pessoas já vieram ficar solidário. E a comunidade também, onde a Stephanie mora, já disse, Stephanie, deixa conosco que nós vamos dar um apoio a você, né, Stephanie? Então, o que eu vejo, Fiuza, é que as pessoas, às vezes, aceitam o errado como verdadeiro. Aquele povo naquele ônibus, vendo aquela louca atacar a Stephanie, no primeiro momento, aceitou. Mas, a partir do momento que a Stephanie expôs isso à sociedade, eu sinto no Brasil todo uma comoção, dando uma atenção à Stephanie. As pessoas nem imaginavam que a Stephanie só tinha 19 anos, né? E agora, sabendo, conhecendo ela, eu tenho certeza que a comunidade onde ela mora, o trajeto do ônibus e a cidade de Jundiaí saberão cuidar muito bem dela. Não é isso, Stephanie? Sim. Não é isso? É. Quero agradecer muito, então, ao Luciano Hang e a Stephanie, que estiveram aqui com a gente nessa entrevista aqui em Os Pingos nos Is. Será que está por aí ainda? O Luciano, parece que tocou o telefone no momento. Opa, que a gente ia agradecer. Voltou? Voltou. Valeu, Luciano. Voltou. Obrigado, viu? Olha, muito obrigado para vocês. Graças a vocês, aos novos canais de TV e à rede, as redes que tem pelo país, é que a gente pode agora mostrar a verdade do que acontece e o que acontecia lá atrás e ninguém ficava sabendo. São canais como vocês, da Jovem Pan, e as redes sociais que estão fazendo a diferença no nosso país. Da minha parte e também aí da Stephanie, né? Nosso muito obrigado. Obrigado, Stephanie. Boa sorte por aí. Obrigado. Até mais.